muito importante para a nossa viola caipira quando diversos cantadores dela se aproximam, enriquecendo mais ainda a nossa música de raiz. Dá licença, comadre, dá licença, compadre, para o nosso Viola Brasil chegar na sua casa. Esse programa que vai para a nossa querida TV Horizonte, pela TV Campos de Minas e São João del Rei, pela TV Nazaré de Belém do Pará e pela TV Evangelizar do Paraná, para levar para vocês a cultura da viola, dos violeiros, desse Brasil maravilhoso. Eu quero agradecer já de cara tantas e tantas pessoas que estiveram presentes no lançamento do CD 3 Brasis. Foi uma festa maravilhosa. Obrigado também à TV Horizonte pelo apoio cultural. Muito bacana. E nós do Viola Brasil, gente, nós estamos muito felizes de pertencermos à Rede Catedral. Mais do que veículos de comunicação, são também veículos de evangelização. Está aí na tela o telefone da campanha Faz Parte, para que vocês nos ajudem a chegar cada vez mais na casa de vocês, levando essa mensagem de fé, de paz, de brasilidade, de cultura. O programa de hoje é muito especial para mim, porque eu recebo um grande amigo, um músico e compositor que eu admiro há muito tempo e que se rende às cordas da viola e passa a tocar viola. Quando eu fiquei sabendo disso, eu falei, ah, você vai lá no programa. A gente está recebendo no nosso Viola Brasil, Zé Beto Correia. Ô Zé, que prazer, hein? Prazer é meu, Chico. Te receber aqui na casa dos violeiros, hein? Cara, eu tô até emocionado, tô até arrepiado aqui, rapaz. Depois de tanto tempo admirando a viola, eu fiquei namorando com ela, muitos anos namorando, ah, vou casar. Pois é, e hoje tocando viola, já gravando, né? Porque vem aí um disco teu que vai ter viola, sim, que é muito bacana. E assim, e hoje nós vamos prosear um pouquinho da tua carreira, porque eu quero que as pessoas conheçam um pouquinho do seu trabalho. Mas, sobretudo, nós vamos ver você tocando viola, tá bom? É minha estreia, hein? Sua estreia no programa de viola. E eu vou começar, então, um programa fazendo uma música que eu compus. Eu fui participar agora do show do Zé Geraldo em São Paulo. E o Zé é um cara que a gente admira há muito tempo, né? Depois que eu voltei do show, aí eu compus Desejo. Porque eu acho que a gente carrega um coração cheio de desejo. Então, vou já inaugurar também essa cantiga. Deseja tanto, feita gota o oceano e o grão areal. Tem um coração que quer ser feliz, como a chuva que encharca o chão e alimenta a raiz. A terra, ele alegra a minha vida. Quando a noite anuncia o fim da tarde, eu desejo um novo dia. Quando o sol aquece a terra, ele alegra a minha vida. Brasil, e já conversando com Zé Beto Correia. Zé, muito tempo de estrada já, né? Você já contabilizou, assim, tempo de carreira? Cara, são uns 30 anos, mais ou menos, de carreira. O que eu posso dizer que eu tô abraçado com a música tem uns 30 anos. Pois é, com shows, percorrendo também festivais pelo Brasil afora, lançando seus trabalhos. 30 anos de carreira é uma história, né? Ai, graças a Deus, a gente consegue sobreviver ainda dentro da música, fazendo aquilo que a gente gosta, sem abrir mão daquilo que a gente acredita, principalmente, né? Da qualidade das coisas que a gente faz. A gente não abre mão, né, Chico? Nós somos absurdo. É, isso é importante demais. E agora, caindo para a viola. Então, eu já vou de cara, eu já estou curioso, mas doido para ouvir o som da viola de Zé Beto Correia. Simbora? Bora. Vou fazer Outro Lado da Noite. Fantástico. Fazer a noite tocar a vida,
cantar o chão no brilho manso de quem destila o mundo no seu violão. Trazer nas mãos o riso, o pranto, o joio, o trigo, o jogo e a sedução. Prazer à noite, tocar o vinho, cantar o pão, ser o silêncio da madrugada, ser o rumor da manhã. Pra despertar nos corações adormecidos novas emoções. Amiga, somos personagens esquecidas de um filme qualquer. Cantando temos água, terra, fogo e vento pra sobreviver. E quando raiar o dia, leva um pedaço de mim. Mesmo que o tempo já tarde e que nem lembres meu nome. Saber da noite, os sentimentos, as sensações, trilhas e sombras, luas eternas, ternos momentos de luz, olhos e almas se tocando nesse ritual de comunhão. Fazer da noite o alimento, carne de sol, clave de sonhos, como se a terra compreendesse a canção. Feito semente a germinar no incerto do sertão. Amiga, somos personagens esquecidas de um filme qualquer. Cantando temos água, terra, fogo e vento pra sobreviver. E quando raia do dia, leva um pedaço de mim. Amiga, somos personagens esquecidas de um filme qualquer. Cantando temos água, terra, fogo e vento pra sobreviver. Fazer a noite. Você pegou um hino teu e transformou para viola. Fantástico isso, viu? Porque é uma música que a gente assim... Eu descobri que eu fiz essa música no violão há 10 anos atrás e ela, para mim, foi feita para viola. Fantástico. Ó, nós vamos voltar conversando com o Zé Berto Correia, vamos mergulhar nos projetos que ele está tendo agora com essa viola na mão, mas vamos para o intervalo com mais uma cantiga, que eu sei que é uma cantiga que vai estar no teu próximo CD infantil que está saindo, né? Isso, é uma parceria com Cristina Agostinho, que se chama Catira. Simbora! Gosta de viola, de boa moda caipira, vai ter que ficar de fora, não vai dançar a catira. Catireiro que se preza, pisa a corda da viola, sapateia, sapateia, na toalha vai embora. Sapateia, sapateia, pé pra frente, pé pra trás, sapateia, sapateia, troca de perna nos ar. Quando a saudade acossa pra alegrar o coração, o povo vem lá da roça pra bater o pé no chão. O peão mais sorrateiro vem disposto a conquistar, com seu chapéu de vaqueiro, qualquer moça do lugar. A festa vai aumentando, bate palma crescendo, e o povo sapateando, do menino ao reverendo.
Bate palma, bate palma. Bate palma, bate o pé. Bate palma, bate palma. Sem perder o pontapé. Bate palma, bate palma. Bate palma, bate o pé. Bate palma, bate palma. Sem perder o pontapé. Catira é cantar com alma. Catira é cantar maneiro. Mas bom de pé e bom de palma, só o goiano e o mineiro.